Inside lane, missing exits, glued to the pavement, between the lines, I keep my gaze straight ahead, as the last stop flies by. No more waiting for the gun to fire, no more walking through revolving doors, I've gone around once, and I don't need to go around anymore. Break away, get your sober case, stop dwelling on empty words, stop stalling in the doorway, cancel the cruise control, switch in the manual, don't you wanna feel fazendo sol. Aqui o tempo tá bipolar, chove, faz sol. Chove de manhã, o dia todo faz chove, todo chove. Então vamos passear um pouquinho. Inside lane, missing exits, glued to the pavement, between the lines, I keep my gaze straight ahead, as the last stop flies by. No more waiting for the gun to fire, no more walking through revolving. Eita, Mari, deixa eu tirar meu dedo do... agora. Oi, amor. Oi. Diga oi. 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 Eu sou o Teletubbie? Não, você fala... Oi. Oi. Vamos visitar o Parque de Pituaçu. Bom dia, não, meio-dia já, né? Você tá dando um bom dia? É 11 alguma coisa. Já vai dar meio-dia, hora de almoçar. Hora de rangar, vixi, é a gente tá no Parque de Pituaçu. Isso aqui já foi mais bonito, mais cuidado. Cadê os patinhos pra andar? Tem não, né? Tem não. Tem patinho pra andar não, antes tinha patinho. Tiver lá na frente. Ali, os patinhos! Então, a gente vai deixar passear um pouquinho aqui no Parque Pituaçu. E depois a gente vai pro zoológico ver os parentes. Macaco, hipopótamo. Se tiver jacaré. Que largar, largar uma lá. Você vai largar uma lá o quê, palhaço? Você vai me largar lá. Eu tô no Parque Pituaçu. Vem, no... passeando. Lá, Parque de Pituaçu. Olha os patinhos pra andar, que é 10, custa 10 reais. Pra você dar uma voltinha no lago e voltar. É meia hora. Esse aqui é o Parque de Pituaçu. Muito movimentado não, é mais o pessoal que mora aqui. Não tem muita coisa não. Tá cedo. Tá cedo? Hein? Tá cedo ainda. Depois de meio dia de hoje. Será? Vou ir mais aqui pra andar de bicicleta. Pra ser o filho pra aprender a andar de bicicleta. Não, daqueles que me perseguem. O pessoal dançando Zucker. Eita, que o YouTube vai cair em cima matando com direitos autorais. Você nem botar. Quer perguntar? A gente vai andar de patinho. Dá pra não cair, amor. Que é roupa velha com fritas. A roupa velha com frita custa R$28,80. Amor, o que é roupa velha? Aquela velha, roupa velha que você guarda no guarda-roupa. Chega, corta os pedacinhos. Bota na frigideira e bota um óleo e vai fritando. Opa, velha frita. E compartilha. Falou, R$28,80. Eita. Se quiser, ainda bem pode que encomendar que eu faço aí curtinha e adormeci. Com batata frita. Vou perguntar ao garçom que é roupa velha. Tchau, desliga.
Ô, querido. Oi. Que é roupa velha, querido? Oi. Roupa velha, que ninguém sabe, é uma mistura de comida, quando você começa a cozinhar de segunda a sábado, certo? Aquela sobra de carne, frango, toscana, filé, fígado, fígado, tudo misturado. Junta tudo? Aí você junta tudo, faz uma fritura. É por isso que chama roupa velha. O famoso restão do ontem. Essa semana toda, quando chega no final da semana, junta aquele traçado, entendeu? Que é gostoso. Obrigada pela explicação, querido. É, querido. Tchau, tchau. Vai pegar aquele roupa velha, nem do pai, nem da avó, do avô, do titio, da vovó. Vai fazer a fritura não, viu? É a comida da semana que todo dia come. No final de semana você faz a fritura, viu? Tá bem, só isso. Disney! Melhor, de patinho. Não pode passar das bolas. Vamos andar, amor. O pedalinho é muito longe pra ele. Ah, só é curtir. Aí ele tá deitado. Só logo. Estamos andando no cisne. Não é patinho, é cisne. Ai, que medo de cair. Eu ia dizer que é pra cair no lugar, não? Vamos pra cair no lugar. Oi, amor. Boia, eu ouvi te falar. Que boia, você tá vendo? A boia ali, mo. Então. Inside lane, missing exits, glued to the pavement, between the lines. R$10 pra andar no cisne por 15 minutos. Haja perna. Devia ser pelo menos uns 20, né? Uns 30 minutos, não, 15 minutos por R$10. Acho que hoje é promoção, porque geralmente é 12, tá? Essa música do fundo aí, porque o pessoal tá lá em cima dançando zouk. Que legal, adoro zouk. Aí, amor, como é a sofrência aí? Pedala. Pedala, meu filho. Pedala. Que sofrência, pai. Ai, mulher. Você disse que eu era baixinho, você tá jogando pra frente o corpo. Olha que sofrência, jogando o corpo pra trás igual a mim. Ah, tá vendo? Ai, pra mim não dava, né? Tá vendo qual que eu tava? Tá vendo que a perna também é curta? Pedala, mulher, mora. Tô pedalando. Olha que sofrência. Eu vou ver. Não vou dar nem 2 minutos pra descampar e morrer de cansaço. Bora, moxa. Eu padelei até agora. Tô pedalando. Tchau. Tchau nada. Fica aí pedalando que eu quero ver os outros olhando pra sua cara e dando risada. Ela vai encostar ali. Daqui que chega ali, já ela vai morrer. Vida. Bora, a gente vai filmar até você chegar ali, ó. Ô, gente! Bora, sofrência. Bota a língua pra fora, não. Ai, ai, pedala pra ir. Eu não fiz nada disso. Vai sim! Olha que sofrência de mulher. Pra pedalar pra lá. Ah. Já morri, ó. Bora, nem chegou ainda, ó, pra ir. Nem a metade. É pra lá, amor, ó. Imagina se estivesse pilotando um carro, uma moto. Como é que ia acontecer? Ia bater. Tá bem, tchau pra vocês. Saindo de Pituaçu, vamos pro zoológico. Meus parentes. Ela. Seu também. Não tem parente não, velho. Meus macacos. Não tem macaco não. Meus macacos, a girafa velha, se tiver, os camelos velhos. As cobras que ficam escondidas, se tiver. Porque o zoológico de Salvador só tem ave. Até urubu tem. Mas animal que é bom, não. Então vamos pra Undina agora. Estamos com o assunto agora, o caminho da Undina.
passear no zoológico. Vem macaco, dá um menino. E nessa brincadeira, só de estacionamento, o cara quer cobrar 10 reais. Sendo que não estão uniformizados como devem estar. E cobram 10 reais por estacionamento. Mas como não são otários, não pagam. Né? A gente pagou 6 reais para ficar um pouquinho, acho que não deu nem uma hora de relógio lá no Parque Ituaçu. E agora pagaram 10 reais só para a gente dar uma volta no zoológico. Absurdo! E vamos ver as cobras escondidas. Temos uma cobra no poço, se der para vocês verem. Só tem uma, mataram tudo. Ela tá ali. O zoológico de Salvador não tem cobra. Olha o pavão! É uma vergonha. Mas vamos procurar os bichos daqui de Salvador. Temos tartaruga, um em cima do outro, uma do lado do outro, para não se perder. Em cima. Ah, amor, caga do tartaruga. Olha lá. Caga de minha avó me escarreirava. Eu nem vou te procurar. Vem procurar o quê? Eu não tô aqui. Gato não tem no zoológico. Aqui tem o quê? Nada. Aqui uma oca vazia. Vamos procurar os animais do zoológico de Salvador. É a anta. Achamos um animal estranho. É uma anta. Tá nadando. Vamos ver o berçário das cobras. Gente, a gente vem pro zoológico ver um camelo. Um camelo. É bem lindo, camelo. E pavão. Bora ver as zebras. Temos zebra, pai, mãe e filho. E tem uma dele escondida. A zebra. Porque cobra não tem, mas zebra tem. Agora! É outra coisa. Que ovão. Ela tá morta, não? Tá dormindo. Dormindo? Olha a língua pra fora ali, ó. Ela não tá. Ressuscitou. Fez igual a múmia de ontem. Não. Ela tá é fraca. Ó, a anta. Então aquele bicho que a gente viu nadando não era a anta que você falou. É. Tigre, tem peixe. Tem leão, não tem tigre, tem peixe. Né? Vai dar pipoca ao peixe. Vai dar minha pipoca ao peixe. Virei nante lá. Olha, amor, vou fazer um peixe. A mulher. Os peixes morrendo de fome. A gente aqui é a gruta, dá pra ter leão, né? Morre ainda, nem sabe. Né? Será? Aqui é a gruta onde os leões ficam. Vamos ver se vai ter leão, né? Porque o certo aqui pra ter leão, tigre e onça. Vai de leão aqui, ó. Vamos ver se o leão velho tá pro lado de fora. Decepção você aí, pô. Tem uma onça. Nossa, que tá. São onça social. Tem uma onça ali. Vê se eu acho o leão. Achamos uma onça. Não, mas sabe por que será que eu tô a onça? Eu tinha que não tem a mão aí. Não, não lugar não. Daqui a pouco fica sem o salão na água. Quem amou? Vê de Nico. Aí, ó. Olha o macaco. Deu oi, falei oi meninas do YouTube. Macaco. Como diz Maria, cacaco. E mais? Esse é um macaco de cheiro. É cheiro? É. Macaquinho. Aqui era pra ter macaco, não tem? A águia tá querendo fugir, ó, gente. Vou fugir. Não se aproxime. O outro só vigiando pra outro sair, ó. E o outro vigiando. Se ele sair, eu saio. Se ele sair, eu saio. Ele tá vigiando e de lá tá querendo fugir, ó. Ó, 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 ó. Fazendo um poio, vem cá. Fazendo um poio de uma perna só, né? Você vai aparecer no YouTube.
Oi. Ei. Dê tchauzinho pra câmera e fala. Oi. Tem urso, gente. Não tem leão, mas tem urso. Cadê? Tá ali, luz ali, eu tô ali. Bota assim, assim, que ele tá machado. Tem outro urso ali na rede. Acho que eu vou pra rede. Ah, ele vai adorar, mano. Vou brincar com ele na rede. Vai brincar, ele vai... É só pra fazer exercício o zoológico. Vem pra ver bicho e você não vê. Encontrei um animal. A gata, né, amor? Será? Por que você me olhou assim? Palhaço. Aguente com isso. Então, é só pra poder passear mesmo, fazer um exercício. Porque aqui é tudo ladeira, você sobe dessa ladeira. Porque animal não tem. Não tem, isso é uma vergonha. Rápido, tá, peraí. Ai, tucano. Olha o xampuzo lá. Ai, tucano. Aí eu. Ai, tucano. Olha lá, ele veio, deve te ver, ó. Inside lane. Missing exits, glued to the pavement. Between the lines, I keep my gaze straight ahead as the last stop flies by. No more waiting for the gun to fire. No more walking through revolving doors. I've gone around once, and I don't need to go around anymore. Break away, get your sober case. Stop dwelling on empty words. Stop stalling in the doorway. Cancel the cruise control. Switch it in the manual. Don't you wanna feel right? Pelo menos isso, né? Na Ribeira você não paga estacionamento, né? Acha lugar melhor. É. Porque a gente pagou estacionamento pra entrar no Pituaçu. Quase que paga 10 reais pra entrar no zoológico, pagou 5 conto. Pra não ver bicho nenhum. É bicho? Uma... Nós dois não é bicho não, é gracinha. Animal. Nós dois somos animal, cachorrinho. Ai! Passou? Cachorrinho? Passou! Passa por cima! Não, cachorro não. Eu prefiro matar o ser humano, mas não matar o cachorro. Que isso, amor? Eu tô gravando, tá vendo? Mas é verdade mesmo. Bom. O animal é inocente. É uma vergonha o zoológico de Salvador não ter bicho. Isso é vergonhoso, né? Mal cuidado, a gente dá aquele passeio, faz questão de ir lá, mas não tem o que você ver no zoológico. Fique dando ali. Não tem o que você ver no zoológico. Então eu acho que a gente devia fazer uma reforma legal lá no zoológico, porque é um local público que dá pra gente ir tirando o caso do estacionamento que é pago. Mas é aquele estacionamento que não é pago, que tem o pessoal com o crachá, com a camisa, não. São ambulantes mesmo que cobram estacionamento lá e caro pra gente não ver banana nenhuma. Cobrou 10, mas eu falei que não ia pagar 10, que ia sair. Acabou me cobrando 5 reais. 5 reais. Também 10 eu não ia pagar, que eu também não sou turista. Ele tava Salvador, quem mora em Salvador não é turista. É, mas pra ele agora Salvador é turismo. É turismo. A gente não pode pagar nenhum que é turismo. Mas saber que conversar, entendeu? É chegar, falar na tora, nada disso. Chegar, olha, não dou pra pagar 10 não, só tenho 5 reais, é melhor. Chegar, só tenho 5, quer? Se não quiser, pega o carro mais distante, acha outro lugar, melhor também. Mas que todo lugar é perigoso hoje em dia, até fora do país é perigoso. Mas como a gente está em Salvador, a gente tem que saber conversar. Hoje em dia a gente tem que saber dialogar com a pessoa, porque nem qualquer pessoa que a gente... Você vê que uma pessoa nervosa, brabo, com raiva, é melhor você isolar, procurar outro cantinho melhor e ficar estacionado. É mais seguro, mas procurar confusão não. É o que eu falo com ela, sempre eu falei com ela.
Olha, eu vou, encosto. Se eu ver que é alguma coisa demais, eu saio do lugar. Eu prefiro me distanciar um pouquinho, arrumo outro cantinho, ainda fica até melhor e às vezes nem paga o lugar. E é a melhor coisa que faz aqui na Bahia. E é vocês que moram em outros lugares, São Paulo, Rio de Janeiro, qualquer lugar chegar. Chega na Bahia é saber dialogar, conversar, não ficar nervoso, nada disso, encosta o bracinho. Quanto é? É 10 reais, só não do 10, do 5. Pode ser, pronto. E aí você põe aquele chaveco de baiano. Só tem uns 5, pode, pronto, na maré. Igual conversa. Cerveja, né, você palhaço? Gosta, né? Cerveja 2,50, você compra de 2 reais. Eu vou levar direto. Você vai levar direto, você entra aí pra. No Mofim. Ah, eu vou mostrar a vocês a guerra do golfinho, quer dizer, vou passar pela... Ai! É o quebra-mola, esqueci. Quebra-mola, amor. O homem que esquece quebra-mola. Eu tenho que ficar avisando ele, amor, quebra-mola, amor, quebra-mola. Mas a minha direção é na frente. Eu não posso nem deixar ele dirigindo e eu cochilar, porque eu tenho que estar vendo os filmes quebra-mola. Mas tem quebra-mola aqui que é sacanagem. Fica parecendo que você tá passando pela pista. Não é quebra-mola, é quebra-mola. Aí. É quebra-mola. Mas tem a faixa, mostra aqui a faixa aí. Só quando eu virar. Viram? Você vai rapidinho? A faixa do pedestre e o quebra-mola. Esse tem faixa. Sim, mas todos têm sinalização. Os outros não têm faixa. Imagine de noite, você não é de Salvador. Você não vê a faixa nenhuma amarela. A cor de quebra-mola toda escura. Aí você vê, só pela ponta, você sabe que é o quebra-mola. Mas de noite, você passa por cima. Então, meus amores, esse foi o meu passeio, tá? A gente foi pra Pituaçu, de Pituaçu a gente foi pra Ondina ver os bichos que não tem no zoológico. Só me fez subir e descer o zoológico, porque é cheio de ladeira, você sobe e desce. Pra ver só macaco e arara, pelo menos eu vi o jacaré. Que ele só fica escondido, tá? Mas você viu sua irmã? Eu não tenho irmã. Então volta, né? Bom, eu vou mostrar pra vocês agora um pouquinho da Guilherme do Bonfim, tá? Um instante, tá? 10 minutinhos. Chegamos próximas de Guilherme do Bonfim. É Guilherme do Bonfim, tá, gente? Você não vai subir lá em cima. Pode passar. Subir lá em cima. Minha gente não vai subir lá em cima, não, tá? Tá passando só de passagem. Essa é a Guilherme do Bonfim. Lugar é bonito. É lindo. A igreja do Bonfim lá em cima! Ó. Quiser passear é ótimo. Aham. Uhum. Além do Bonfim, tem uma boa viagem com uma boa praia também. Então saímos da igreja do Bonfim. Bom, amores, esse foi o vlog de hoje, tá? Do dia. Quando der, eu trago mais pra vocês. Então até o próximo vídeo. Fique com Deus. Beijo, beijinho. Bye, bye. Eu fui. Fala que gostou de mim. Eu gosto de você! As meninas! As meninas adoram! As meninas adoram quando você aparece, principalmente quando está sem camisa! É que eu vou tirar agora! Graças! Ah, estou preso com cinco. Então tchau, meus amores! Até o próximo vídeo! Beijo, beijo, beijo! Fui! Tchau!